Pois é, Gabriel, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Eu tô no Botafogo. É isso mesmo, nome de um time de futebol muito tradicional, né? O Botafogo do Rio de Janeiro, o Botafogo de Garrincha e tudo mais. Inclusive, por falar em futebol, olha só, pedi pro Mingão mostrar. Ali é o antigo campo do Mogiana, do Campinas Futebol Clube, fica aqui pertinho também. Bom, Botafogo é um bairro que fica próximo ao bairro Bonfim, ao Guanabara, enfim, aqui na região central da cidade de Campinas. Inclusive, aqui tem o CIS Guanabara, que é onde fica a antiga estação ferroviária. Quem vai falar mais sobre isso é o Marcelo, que é o coordenador aqui do CIS Guanabara. Eu vou pedir pro Mingão entrar com a gente aqui, porque aqui também tem uma exposição de quadro. Vem para cá, por favor. Marcelo, boa tarde para você. Fala um pouquinho mais sobre esse espaço, que é muito bacana. Boa tarde, André. Boa tarde a todos. Esse espaço aqui foi criado no final do século XIX, como uma antiga estação ferroviária, a antiga estação da Mogiana, tão importante para o desenvolvimento da cidade e do país, né? Então, a primeira etapa construída aqui foi em 1983 e sofreu mais três intervenções, a última em 62. Ela funcionou até 74, depois ela deixou de ser ferrovia, virou FEPASA, a FEPASA tinha fechado, ficou abandonada e depois de aproximadamente 10 anos ele reabriu agora como centro cultural. Aqui é um braço da Unicamp na região central de Campinas, inclusive aqui no Botafogo também tinha a antiga rodoviária da cidade, não é isso? Sim. A universidade, entendendo que era importante esse espaço para a história da cidade, para a sociedade, ela encampou o processo de restauração daqui, né? Então, esse era um lugar que estava ocupado por pessoas que não tinham onde morar, tinha até tráfico de drogas, uma série de coisas. Era um lugar degradado. A universidade, então, recuperou esse prédio. Ele foi tombado em 2004 e, a partir de 2008, ele começou a funcionar como centro cultural. Então, é uma maneira que a Unicamp tem de dividir a produção de saber que acontece lá dentro do campus com a universidade, com a sociedade estando um pouquinho mais próxima dela. Quais as atividades que são oferecidas aqui? Porque são diversas, né? Sim. A gente trabalha com um conceito de centro cultural, é um conceito mais amplo do que entretenimento e artes. Então, a gente trabalha com temas amplos, temas que interessam a pessoa na vida, no cotidiano, né? Então, a gente tem atividades que são das artes, por exemplo, a gente tem um projeto Guri, que é o maior projeto de educação musical do país. A gente tem aqui, que são aulas oferecidas a crianças de 6 a 18 anos. Nós temos um projeto chamado Humaniza, que é um projeto voltado a atender crianças com Down e cadeirantes. A gente tem também ensaios da catira, que é uma atividade relacionada a tradições e costumes. A gente tem exposições, estamos numa galeria de arte, inclusive. Tem palestra aqui também? Tem palestra. Nesse momento está tendo um ciclo de palestras sobre saúde, oferecido pela própria universidade aqui para a sociedade. Com relação a teatro, cinema? Sim, a gente tem vários coletivos cênicos que ensaiam aqui e que, em contrapartida da ocupação do espaço para fazer o ensaio, eles apresentam gratuitamente peças em temporadas como final do ano e meio do ano. Hoje tem alguma atividade por aqui ou não? Hoje tem uma atividade relacionada à Bienal do Sesc. Aqui, fora o Sesc, é o lugar que vai acolher a maior parte da produção dessa Bienal. Hoje à noite, às 20 horas, já tem um espetáculo gratuito também para a sociedade. Eu estava observando, o pessoal vem descansar, aqui é tudo de graça. Tudo de graça, esse é o conceito de centro cultural, aqui nada se cobra, é um espaço voltado para a sociedade, é um lugar, é uma casa de cultura onde as pessoas devem se encontrar, desfrutar da programação e debater as questões do tempo atual, do homem contemporâneo. Eu falei um pouquinho do Serecamp, é vizinho aqui, né? Serecamp é um estádio super tradicional aqui de Campinas, inclusive é uma informação que é o primeiro estádio que recebeu iluminação no país, é isso mesmo? Sim. Isso faz, o Serecamp faz parte do complexo da Estação Guanabara, o complexo da Mogiana. Esse aqui era a prédio central da estação e os trabalhadores queriam bater uma bolinha no intervalo. E aí construíram o campo. Isso era muito comum no passado, as empresas viabilizavam esses projetos de entretenimento. E como os turnos, os trabalhadores não paravam, o pessoal queria jogar bola. E o pessoal que trabalhava durante o dia tinha... queria jogar à noite. Então, por conta disso, a companhia iluminou o estádio. E isso foi, então, figurado como o primeiro estádio iluminado do país. A época da construção do estádio, inclusive, ele só perdia para o Pacaembu e mais um outro estádio que eu não sei qual é. De tão importante que era esse estádio
para os trabalhadores e para a cidade. O Serecamp que jogou o Mogiana, né? Que é um clube de futebol que existia aqui, depois o Campinas, vizinho, então muito bacana. Muito obrigado pela entrevista, pelas informações aqui no bairro Botafogo. Valeu, Marcelo. A gente que agradece, quem tiver interesse em desenvolver alguma atividade aqui no Centro Cultural, nosso e-mail é acao@unicamp.br. Sejam todos bem-vindos, Centro Cultural é de vocês. É isso aí, voltamos com você, Gabriel Castro.